Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Este é o velho Maracanã, até hoje o principal estádio aqui do Rio de Janeiro. Opa, o jogo começou, os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr, nem para virar para o gol. Perdeu o domínio da bola. A defesa está muito bem montada. Vai ser difícil entrar por ali. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele chega bem para acabar com o ataque. Eles já recuperaram a bola de novo. Estamos no começo e o jogo ainda não pegou fogo. Meteu a bola para frente. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Meteu um bico nela, lá para frente. Partiu para frente pela ponta esquerda. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Jogou na frente para ver o que dá. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Vem o passe. Olha a bomba. E ele chegou ali para tomar conta, hein? A metida de bola para frente. Recebeu o passe. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Bola enfiada entre a marcação. Fernando. E aí, pessoal? O gol fica lá na frente, hein? Vocês só estão tocando para a lateral. Procurou alguém ali na frente. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Abriu o jogo pela esquerda. Chutou! Opa, que beleza! É isso aí, tem que arriscar mesmo, chuta mesmo, né? Mas agora pode ser xingado mesmo também. Esticou. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Passou pelo marcador.
tomou um tranco ali e perdeu a bola. A metida de bola. Fernando. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Fernando. Chegou junto, desarmou o adversário. Protegeu bem a bola. Fez o lançamento para frente. Recuou para o goleiro. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e por enquanto está controlando bem a partida. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Vamos para os 45 minutos finais. Começa o segundo tempo e até agora, nada de gols. Asensio. Meu Deus, que linda jogada está acontecendo ali. Lewandowski. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Correu bem. Se ele tivesse chegado no gol, seria um golaço. Foi uma linda jogada. É, acabou o espaço dele. A batida! Fernando, passe pra frente. Está armado o contra-ataque. O cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos faminha, sei lá. Mandou a bola pro ataque. Fez o simples e afastou o perigo. Rapaz, espetáculo sonolento, hein, pra vocês hoje. 0 a 0. Ele tava esperto no lance, hein? Fernando. Zero a zero. E qualquer um pode ganhar ainda. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Aí está o cartão amarelo. Foi merecido. Metida de bola ali para o companheiro. Tomou a bola na hora certa. Vai meter pro gol? É falta, não tem o que discutir. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Partiu com a bola. A metida de bola para frente.
chutão para frente. Chegou bem, recuperou a bola. Manas. Quase 30 minutos da segunda etapa. Jogou a bola lá pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. Eles ficam com a bola no pé, tocando pra lá, tocando pra cá, mas resolver que é bom, nada. Ele mandou a bola pra frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Meteu a bola pra frente. E eles ligaram o contra-ataque. Jogou a bola lá pra frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Fez o lançamento pra frente. Saiu a bola. Chegou a hora da substituição. Correta alteração. O cara tava um peso morto, então. Tinha mais é que sair. Olha só que bicicleta. Perdeu. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. O Flamengo vai tentar aprontar no finalzinho, hein? Se eles querem alguma coisa na partida, tem que buscar o ataque. Se bobear, vai até o goleiro lá pra frente. E ele consegue o desarme. Arriscou para a meta. Essa foi a última chance. E agora tudo termina como começou. Tem jogo em que o 0-0 é interessante. Mas esse de hoje, hein? Meu Deus, que beleza. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betin. Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim, não é ruim. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betin, que me ajudou muito nesta noite. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos.